Dos pudos, bebê, vai ser dos pudos, bebê. Ai, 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 dos pudos, bebê, Wi-Fi dos pudos, bebê. Cunha, aqui é o Wi-Fi dos pudos, tá? Dos pudos, bebê, Wi-Fi dos pudos, bebê. Ololo, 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 dos pudos, bebê. Aqui é o Wi-Fi dos pudos, Sati Nenê, aqui é. Se vamos aqui, só vejo um dos pudos. Usa de meu bairro, será? No menos, se vamos, um dos pudos. O vejo, posso me passar só de mim, igual o lá. O lá, o abdeu, hoje, aqui é o Wi-Fi dos pudos. O vejo um dos pudos? Mãe do Sati Nenê, mãe do Sati. Menos, se vamos, um dos pudos, o vejo. Um dos pudos, o vejo. Um dos pudos, o beijo, não basta achar essa música, o lá, o CD dessa música, mas achar o aquece o Wi-Fi dos pudos lá. Você mandou aquece o Wi-Fi dos pudos lá, mas que essa música mal lá? Cunha, o beijo foi dos pudos, sabe? Não tem uma música. Veja, Tine, né? Um beijo é dos pudos, sabe? Cunha, o mesmo lá, Tine, o café dos pudos? Oui, Tine, o café dos pudos. Que bom! Oui, o café dos pudos. Mas é cola, o café dos pudos. O de café dos pudos, sou samba na queda por lá, café dos pudos, sabe onde já? Ah, vá! Veja, Tine, né? Permite? O de café dos pudos, mas dá pra mim a funcionar a vossa mais, né? O é mais, mãe, já mantou ele, tá assim? O vai lá pra mais, mãe, o vai como você fez mais, mãe, fez a rir, tá assim? O ou já mantou ele, tá assim? Passou pra café dos pudos? Cunha lá, não é que só aconteceu lá, Cunha? Que o tu afe lá? Que o tu afe lá, Cunha? Se vamos no café dos pudos? O café amé pro amé? O café lá, loa, vula, loa? Mabi pro mabi, vamos pra café dos pudos? Vamos no café dos pudos. Tem uma mão no meio de silêncio, cadê? Tem uma mão. Um meio de silêncio. Lá, devo um côté, ué, ué, mão na pchante dos pudos, déplacer. Sim, ok, Tine, né? Quide ça, ou mais quide ça? Mais ça, Mdoula, gade ce qui boit qui est arrivé. Gade ce qui boit qui est arrivé. Côte ça, Mdoula. Ben, oui, cherchez frappé. Oui, cherchez frappé. Parce que m'baka pchante de musique dos pudos, mais là, bien propre. Depuis avant, m'a vu bon titre de cycle pour moi, m'a acheté cycle, là j'ai acheté cycle, m'a chanté cette musique douce pour douce, m'a demandé ma caisse, m'a fait douce pour douce là. C'est une question, bozo. Moi, si ma moune, c'est gâteau, besoin gâteau, m'a gâteau avant de dire. Oh! Et normal. Et normal, son mot. C'est quoi, si mounou gagne, mais son mot est grand mounou gagne. Bah, qu'on a, c'est si mounou gagne, bah, qu'on a, et j'en débarrasse, on va faire de ma caisse, m'a fait douce pour douce. M'a gâteau avant. M'bavo ki po mèm aswa abdi. M'bavo ki po mèm. Kon sa m'ap chibo? Kounya la ou mèm sosan, jè mò fò nan jwè tala. Jè mò fò nan jwè football sa. Se kon sa de ou te fò nan football tout bon vwe. Mai mă tap, să fie de eu. O cone, bas. O mem ki cone? Și da la, și da la. Me, de-a mă la mai gale sus în capre. Sus în de tremble, sus de rânsă. Eu am hătinut de vita la mam gale, hai gale sub bălui, sus în apă. Tremble, zai mă. Ne mă bun la vebe, sus în uesă la. Uesă sus în apă, tremble. Me la lift, fo. De gale, tup. Ce-i cola? Ce-i cola? Devoze jwet la pou an boulaje tout bon. Men a champion champion la. Mai mă gălă gom plă bunu. Mai nu gă plă bunu? Exact, mă ținene, ui mă gă plă bunu. Fată rebi că ful. Tădem bie. Ținene, coze frecant, chite la te bumă, s'il vous plaît. E le jum dată de o fă frecant, veni. Ebe mai, se avec tout ton plaisir. Se avec tout ton plaisir pou m'chite frecant, mes amis. Eh? Bă, se sa m'a fșa și mai, de ma dat m'beze chite frecant, nu?
pas de problème. Mais ça veut dire qui t'es. Ok, merci. Ok, maï, merci. Merci, moi écoute, merci. Moi écoute, merci. Pas au même qui vous dit merci. Non, maï, moi, fais une vidéo. Ah, Dieu, bon Dieu. Ça va, maï, moi, il dit ça. Mandeyo, qui contact avec vous, bien c'est famille, comment? Et bien, alors, cette grande famille. Alors, Mandeyo.